Fala cambada, beleza? Olha eu aqui outra vez. Bom, no meu vídeo sobre o Steam Controller, foi feita a pergunta. Eu quero saber se o DualShock 4, ou seja, o controle do PS4, do PlayStation 4, funciona. No caso, no Linux. Eu sei que no Windows funfa, mas não achei nada sobre no Linux. Na minha opinião, o melhor controle já feito até hoje. Ou até agora. Queria comprar, mas tô com medo de não funfar pelo preço. Bom, por fim, como diria Jack o Estripador? Vamos por partes. Não é que no Windows funciona. Funciona através de uma gambiarra. Você tem que instalar o driver do Xbox 360, depois instalar um programa que você consegue trabalhar nele. Tá? Apesar que a Sony anunciou que ia ter para o Windows, aí todo mundo aplaudiu, ficou feliz, e no final das contas não foi isso que aconteceu. Mas por fim, fazendo uma análise no Linux, sim, funciona. Eu peguei na verdade o kernel 4.1.17 para poder fazer esse teste, tá? E por fim, eu fui lá, baixei, descompactei ele e por fim eu fiz uma análise. Eu não vou explicar nada sobre kernel agora, tá galera? Compilação de kernel, essas coisas, deixa isso para o futuro. Mas por fim, se você for lá em barra, você lá dentro da tela dá um make menu config e você de repente dá um barra, você vai fazer uma pesquisa por aquela informação que você quer. E beleza, deu barra, a gente sabe que o PS4 é da Sony, então eu digitei Sony. E por fim a gente obteve as seguintes informações. Você tem a primeira, que seria para display, ou seja, monitores e tal. A segunda é Special Hit, ou seja, exatamente o que a gente quer, sobre o controle mesmo. A terceira opção é para driver de mídia, ou seja, para controle remoto. A quarta opção seria para controle remoto. A quinta para dispositivo de caractere. A sexta para laptop. E olha, eu analisando o kernel, eu não consigo dizer que Linux é só para servidores. Está vendo aqui que tem dispositivo de laptop nele. A sétima, que também é outra opção que a gente quer, que é exatamente sobre o controle. E por fim, ele te mostra até o caminho onde está esse driver. E por fim, eu percorri todo o diretório. E você vai ver lá a opção lá dentro, está escrito exatamente DualShock PS4. Beleza, tem disponível para Linux. Agora, então beleza, vou baixar o Linux, vou instalar, vou usar. Você tem que ver se é a sua distribuição, a distribuição que você está usando, tem suporte a isso. E foi isso que eu fiz. Eu tenho no meu desktop aqui o Debian, e se vocês forem analisar, ele usa o kernel 3.6.16, e a análise que eu fiz é no kernel 4.1.17. E por fim, tem sim o suporte. Se você der um molde info, você vê, por exemplo, nele você pode analisar, por exemplo, o nome do arquivo, o autor, sob licença, qual que ele está, as dependências. Só que nesses módulos para o PlayStation, controle do PlayStation 4, não aparece descrição, como você pode ver aqui no mod probe do PC SPKR, que seria do speaker. Ele mostra que é exatamente sobre o speaker. Mas tudo bem, tem o comando string. Eu dei exatamente o comando string no módulo e ele mostra pra gente lá todas as informações do binário em si, até qual licença que ele está disponibilizado, qual compilador que foi usado. E por fim mostra aqui que ele usa exatamente para o DualShock 4. Beleza? Então assim, ele falou, não encontrou nada, nenhuma informação sobre isso. Eu analisei, pesquisei também e não descobri em português. Então assim, se não tinha, agora a gente tem. Tá? Eu construí o alicerce, agora cabe a vocês trabalharem para poder conseguir mais informações, fazer um teste, consiga com um amigo, tenta colocar para funcionar, beleza? E agora um apelo para a Sony.
Sony, repara, você está perdendo mercado. É, tem gente querendo comprar o seu controle, são usuários de Linux que querem comprar o seu controle. Teve um usuário de Linux pra mim, que é desenvolvedor, que falou pra mim: esse controle realmente seria bom pro Linux, porque inclusive ele tem trackpad, igual o Steam Controller. Então assim, analisa. Tem usuários de Linux, invista em mercado de Linux, porque tem gente querendo usar o seu produto. Esse gravador de DVD aqui do meu desktop é da Sony, eu gosto dos produtos da Sony. Essa câmera que eu tô filmando é da Sony, então foca um pouco aqui também. Não fica achando que você vai perder mercado se você trabalhar em cima dos drivers para funcionar no Linux. Muito pelo contrário, você vai ganhar um mercado. Beleza? Um abraço e falou!